Alegre, 4 de julho. A gente está aqui então com o Honda Civic do José mais uma vez. Obrigado aí, José, pela confiança. Ele reclamou de um barulho, tá fazendo bastante barulho na traseira e realmente a gente andou, tá fazendo barulho bem chato. Aí a gente foi ver aqui as buchas da barra traseira, ó a bucha como é que tá, ó, estourou já e separou. Daí que acontece, o braço transversal ele bate na carroceria. São só 2 buchas, dá pra trocar elas na prensa, tudo, né? O único problema é que é uma trabalheira, que tem que esse braço ele é junto com o outro. É uma peça só, então tem que soltar todo um lado. Solta um lado, depois solta o outro, faz, né? Não é só esse pedaço aqui, daí seria menos complicado. O bom é que como é uma peça mais robusta, dá pra trocar só a bucha. Aparentemente o restante tá ok, mas é só isso, mas dá bastante trabalho. Já foi, já trocamos a bucha, ó. Aqui é a bucha nova, já foi ali, né? E aqui é a bucha velha, ó, separou o centro. Agora a briga é montar isso aqui, porque a mola faz bastante força e não tem como botar encolhedor de mola. Não quero nem ver para encaixar. Até essa peça não é tão pesada como parecia ser, mas vai dar um trabalho. Tem que cuidar, tem geometria na traseira, né? Só que mesmo assim provavelmente vai ter que fazer uma geometria. Vamos fazer geometria porque como a bucha velha trabalha, a nova acaba ficando numa posição diferente. A Marcela tá tirando ali, vai tirar fora? Tem que tirar. Mas não tem ângulo para botar, eu acho, né? Ui, pesou. Cuidado. Bom, já mostra aqui a bucha nova, ó. Ah, tem que botar essa proteção, faltou isso. Tá aí a buchinha nova. Lá na prensa não tem mistério, lá é só calçar com uma capa de rolamento maior para extrair, depois para prensar também não tem muito mistério. Cuidado só para não empenar a peça. Agora montar aqui que vai ser bucha. Já trocamos a outra bucha do outro lado também, já estamos instalando, ó. É bem chato de instalar porque não tem como comprimir a mola com o encolhedor. Aí tem que botar o carro no chão. Tem que fazer um lado de cada vez aí, né? A gente já montou aquele lado. Agora estou montando esse. Aí para poder comprimir com um macaco aqui no chão, um cavalete, né? E depois a gente vai colocar o carro no chão. Aí no chão a gente dá um aperto final nos parafusos onde vão as buchas. Porque se apertar no ar, a bucha fica torcida e aí quando coloca no chão vai forçar ela. Na verdade vai torcer quando colocar no chão, né? Vai ficar na posição errada. Não sei se daqui a pouco não é esse o problema, porque é bem comum esse problema daquela bucha ali, né? E não sei se a Honda não aperta no ar, sei lá, alguma falha na hora de montar. Pode tocar aí, Marcelo. Marcelo tá esperando para poder fazer. Tá dando uma olhada, né? O carro tá com vazamento de óleo aqui na lateral. Ele tava vazando na mangueira ali da saída da direção hidráulica, ó. Eu já apertei a abraçadeira, tava bem... a borracha da mangueira acho que laceou, porque eu apertei e virou bastante. Tá com vazamento na tampa, na junta da tampa. Aí eu tô montando o orçamento e já dei a sugestão pro José pra gente regular a válvula, né? Que nunca foi regulado válvula nesse carro aqui, que eu lembre. Ele tem um vazamento de óleo que cai bem lá embaixo no motor. E ele é aqui, ó. Tem que desmontar mais, ele tá vazando, não vai dar pra pegar na câmera. Certamente ele tá vazando tem uma tampa lateral aqui, que era onde ia o distribuidor no modelo antigo, no 1.7. Certamente o O-ring aqui deve estar vazando, ele vaza e parece que é retentor do volante, mas não é. É esse O-ring aqui. Porque aqui tá vazando, mas não tá a nível de escorrer lá para baixo. Aí se olhar aqui atrás, dá pra ver que tem uma mangueira que passa aqui atrás, lá atrás, ó, que tá bem suja. Aí tô montando o orçamento, ver o que vai ser feito, né? Tem que trocar o óleo do motor, filtro de combustível, né? Já até passou 1000 km aqui, o José não me falou nada, mas eu vi aqui a etiqueta no para-brisa aqui. Aí tô montando o orçamento para ele, só tô vendo a junta da tampa e o O-ring, se tem disponível aqui na Honda. Então tá, aqui no Civic, então, trocando aqui a coifa da tulipa. A tulipa já tá aqui limpa.
É sempre bom passar um silicone nessa tulipa, porque ela acaba vazando. Ainda mais aqui que não tem, ó, não tem rebaixo nem nada, né? Então ela acaba vazando. Vou usar uma coifa aqui, acho que essa coifa é a mesma coifa da Duster, se eu não me engano. Ainda é uma briga de achar coifa para esse carro. Sacar aqui a tulipa, né? Encher de graxa. Já foi trocada essa coifa, foi trocada uns 2 anos atrás, foi trocada, né? É que ela fica num lugar muito ruim, ela fica acima do escapamento aqui, ó. Fica aqui em cima, daí o escapamento passa muito calor e ela não aguenta. Aqui o vazamento que eu falei, ó. Esse vazamento vem do tampão do lado, que tem no motor 1.7 do Civic G7, tem distribuidor, que vaza também ali. Daí tem o tampão escorre e vaza aqui, só pode ser ele. Até eu achava que fosse retentor do volante, mas não, é bem comum. O pessoal acha que aqui é lá no tampão lá em cima. Fechou então aqui, ó, a tulipa aqui com a coifa nova. Não teve jeito, tivemos que entrar com uma coifa de Civic mesmo. A que eu disse que ia usar aqui de Duster, ela ficou muito frouxa na borda, né? Quando apertasse aqui, ela ia ficar com o lado saltado. Tivemos que morrer com uma de Civic mesmo. Graxa nova, né? Que nem eu falei aqui, passar um silicone aqui para vedar bem, porque com a inércia ela acaba jogando graxa para fora. Até aqui na homocinete que a gente teve que fazer isso, botar um silicone, porque estava jogando graxa. É bem chatinha. Vamos ver, eu espero que era para durar a vida toda, né? Mas como pega o calor do escapamento, acaba durando, não dura muito, infelizmente. Então tá aqui no Civic do José. A gente vai tirar aqui o vazamento da junta da tampa, né? Já vamos regular válvulas, removendo os bicos injetores também. Aparentemente já mexeram nos bicos aqui. Esse carro dá bastante problema na tela dos bicos, ela se desmancha e começa a dar problema no bico. Então a gente vai dar uma olhada na telinha, ver se a telinha está inteira, trocar. Aparentemente já mexeram pelo aperto do parafuso aqui, né? Agora vamos tirar e vamos confirmar. Porque a Honda costuma apertar tudo muito bem apertado quando de fábrica. E aqui está saindo de boas. Os bicos da partida frio estavam apertados, bem apertados, né? Olha o estado deles. Limpar eles também aqui, né? Vamos conferir, porque mesmo que já tenham mexido, né? A gente já pegou bastante caso aí, que nem semana passada a gente pegou um Civic SI que o cliente comprou, não tinha histórico, e autorizou a limpar bico, dar uma olhada. A gente foi ver os bicos, deixaram sem os pré-filtros e tinha anel de vedação mascado, né? Enfim, então vamos dar uma olhada aqui, já que está na cara do outro, teve que desmontar um monte de coisa aqui. Aí já olha bicos também. Aqui na traseira ficou ainda um pouco de barulho, né? Aqui dá muito problema aqui na bucha inferior do amortecedor traseiro, ó. Ó a folga que tá. Aí na Honda é 200, quase 200 reais cada bucha dessas na Honda. Então a gente optou por trocar o amortecedor, que é quase o mesmo preço, pouca coisa mais caro. Aí já troca o amortecedor, ainda que tem pressão aquele amortecedor, mas não deve durar muito mais. Esses são os bicos do Civic na máquina, ó. Esse aqui que deu um pouquinho mais de diferença. Esse bico, ele pulsava e não saía nada. O que a gente fez então? A gente tirou as telinhas, fez retrolavagem, aí o bico pulsou. Pelo jeito a telinha, quando a pressão subia demais, a telinha descia, não sei se. A retrolavagem, a gente monta o bico ao contrário, né, para tirar o restinho da tela. E olha só como sai sujeira, ó, porque a gente acaba reaproveitando o líquido a gente põe sempre o líquido aqui nesse pote e depois reaproveita, né? Aí antes de botar na máquina a gente coloca sempre um paninho para filtrar, né? Olha como vem sujeira de dentro do bico. Fora o que ficou aqui ainda, ó. É importante sempre fazer uma retrolavagem quando mexe nas telinhas, porque senão os pedacinhos da tela caem lá para dentro e daí o bico não funciona mais mesmo. É bem comum, principalmente esse carro japonês, Honda, Toyota. Tá? Aqui os bicos de partida frio, tava tudo tapado aqui. Pode ver que tá tudo limpinho agora. Tava tapado e aqui tava entupido, tudo entupido. Aí vou botar, e a telinha também tava entupida. Vai entrar então telinha nova. Acho que só os O-rings, deixa eu ver como é. Bom, o O-ring até tá bem macio.
De repente o ringue não precisa, só a telinha. Porque eu acho que já foi mexido nesses daqui, mas deu esse primeiro, como eu falei, né? Deu esse detalhe aí. Tá, já entrou uma junta original Honda, porque a gente teve que ir na Honda para comprar esse anel de vedação, ó, o anel de vedação da tampa aqui, onde seria o distribuidor na versão anterior desse motor, né? Então já compramos tudo lá, porque o preço é o mesmo. Tampa lavadinha, tudo. Terminar de montar agora então, instalando os bicos, tudo. Pessoal, deu uma trabalheira aqui, chegar na tampa do comando aqui. Teve que soltar um monte, o chicote, ó, soltar a bateria, soltar um alternador, para ter um pouco mais de espaço aqui, ó. Olha, tudo lavado de óleo embaixo. Tava bem grudada essa tampa. Tomar cuidado que a tampa só entra numa posição, ó, só sai numa posição, não tenta girar ela antes de tirar. Ó, tem onde passa o sensor de fase. Agora trocar o anelzinho de vedação ali. Tá bem duro, né? Quebrar pra sair até. Aqui tá o anel novo. Quase R$100 esse anelzinho de vedação. Ali tá o novinho. Aqui tá o vazamento maldito que pinga lá embaixo, parece retentor do volante, mas não é. Ali já encheu de óleo de novo. Seguindo a manutenção do Civic, né? Teoricamente, com o tempo, a injeção eletrônica vai se adaptando a qualquer mudança, né? Mas às vezes demora. Então, como a gente fez aqui, tem uma limpeza de borboleta, um ajuste de válvulas. Foi regulada a válvula também ali no Civic. Então a gente vem aqui, entra com o scanner, ó. Já está plugado aqui no Civic aqui. Resetar os parâmetros auto-adaptativos, né? Aqui são desadaptativos, né? Teoricamente é auto também. E resetar borbolando a posição da borboleta. Que a borboleta às vezes demora um pouco, né? Que a borboleta vai criando sujeira nas laterais. Daí com a injeção demora para entender. E com o tempo ela vai se ajustando, vai abrindo um pouco mais. Daí agora que a gente limpou ali a borboleta, ela fecha um pouquinho. Normalmente só atrapalha a marcha lenta, não atrapalha outras coisas no carro. Mas alguns carros podem ter algum problema de ler a sonda lambda, se ficar muito tempo em marcha lenta, ele dá uma atrapalhada. Então tá aqui no Civic, então a gente tá trocando o coxim inferior de torção do motor, ó, esse daqui. Tá todo estourado, era original do carro ainda, ó, estourou aqui. Aqui então nem se fala, né? Aproveitando para dar mais um talento, né? Protetor de carta já foi lavado. Vou mostrar para vocês aqui embaixo. A gente sempre lava tudo, né? Tanto para monitorar, como porque esteticamente, né? Fica mais apresentável. Olha aí, ó. O jeito que tá aí, né? Tem que estar esfregando, botando. A gente usa o gimo desengraxante, ó. Biodegradável. Já deu uma esfregada boa. Aí como já muda um monte. Depois é só bater uma água que ele tira tudo isso. Ele já tinha esfregado um monte aqui, agora falta pouco. E o carro ele tá dando um erro no câmbio automático, né? Sensor de pressão do óleo. Deixa eu ver se dá pra chegar por baixo aqui. Ali tá ele ali, ó. Sensor de pressão de óleo ali, ó. Esse cara tá dando erro, vamos substituir ele. O carro fica piscando o D no painel. E o câmbio fica com funcionamento meio torto.
substituir aquele sensor ali, que é bem comum esse problema. É, pessoal, o Honda aqui do José não dá sossego. Olha aqui onde resolveu vazar agora. Não parecia estar vazando antes, de repente agora ele limpou, né? Então tá, tem que ir mais esse aqui agora pra ver. Bom, na Honda só vende o anel, o tampão completo, por mais de R$100. Então a gente foi numa casa de gacheta e compramos o anel de Viton, que é resistente à gasolina e altas temperaturas, né? E trocamos só o anelzinho de vedação, daí os R$5 aqui, nem isso. Então agora a gente põe um pouquinho de detergente de louça e encaixa ele no lugar, daí parou o vazamento, né? Claro, nesse caso aqui, o tampão saiu inteiro, né? Minto, uma orelhinha só quebrou, ó. Mas ele vai ficar no lugar. Então tá, pessoal, agora no Civic aqui, então a gente trocou a solenoide aqui embaixo, né? Aquela que eu mostrei antes fechou, parou de dar o erro lá. Agora a gente vai trocar aqui, ó. Eu tinha que apontar com alguma coisa aqui, ó. Ali, ó. Aqui hoje tá cheio de óleo aqui atrás. Aqui, ó. Aqui é o filtro de óleo do câmbio, ó. Ali onde tá tocando ali, ó. Filtro do óleo do câmbio. A gente vai trocar, nunca foi trocado. A Honda tem uma recomendação, Marcelo? Agora deu um branco? Não fala em nada de troca do filtro. Mas é bom, né? Não custa aí trocar cada, acho que... A Honda manda trocar a cada 40 mil o óleo do câmbio, né? Então, acho que com 120 mil é bom trocar esse filtro, né? O óleo do câmbio aqui não tem 20 mil quilômetros direito que eu troquei, né? Então a gente vai trocar o filtro para prevenir. E até ele já tá vazando pelas braçadeiras elásticas, né? Tá com óleo ali, né? Mas acho que agora resolvemos a questão de vazamento de óleo aqui do Honda, desse Civic. Acho que chega, né? Aqui não vazou mais, aqui a gente botou o anel de Viton. A tampão lateral também. Fechou então, pessoal. O Civic do José é finalizado. Resolvido então. O D piscando no painel realmente era só o sensor de pressão do câmbio, aquele que a gente mostrou aqui na frente. Substituímos ali. Deu certo. Aqui o filtro de óleo do câmbio, ó. Aquele que vai ali atrás, substituído também, né? Esse aqui é o velho. Aí já substituí todas as braçadeiras por braçadeiras de parafuso, porque estava vazando já ali também. Então, recapitulando pontos de vazamento ali, né? Tem aquele tampão lateral aqui, o outro tampão do outro lado. Isso aqui estava vazando, junta da tampa. O sensor lá do câmbio também estava vazando. Tinha bastante ponto ali. Mas fechou então. Deixa eu virar aqui para mim. Isso aí então. Obrigado aí, José, pela confiança. Obrigado por você estar assistindo. Se quiser fazer manutenção conosco, entre em contato por WhatsApp, e-mail, telefone. Se já tiver ideia do que quer fazer, a gente consegue montar um pré-orçamento e deixar seu carro zero, beleza? Feito então. Aquele abraço.